Peguei demais, ainda tô invicto com o Sparta. Mais um empate, fechei o gol. Fala, galera, beleza? Dia de amistoso aqui com o Sparta. Como vocês podem ver, né? Ainda tô com o ponto aqui. Mas dá pra jogar, vai dar pra jogar, né? Campo maior aqui. Então não preciso ficar meio com medo de tomar bolada igual lá no society que eu joguei, né? E, enfim, no último final de semana não joguei, né? Por causa desse coisa aqui. Mas não fiquei parado. Antes de eu ter machucado, eu já tinha treinado. Nessa última sexta eu treinei. Né, eu joguei a pelada lá na quinta e ontem eu brinquei na linha que vocês vão ver o vídeo aí em breve se eu já não postei. Mas vamos lá pra cima e depois tenho mais um joguinho, mais um amistoso já marcado. Ô, cheguei, tá? Ô, Rodrigo, ô, cheguei, filma eu aí, tá? O cara ficou só aqui, ó. Segue eu. Ei, calma, ei, tem que ganhar o meio, hein? Vamos! Não! Bati o tiro de meta, né, pra dar aquela esquentada na perna, que é bem cedo, acho que, né, é 8 horas ainda. Começou bem cedo aqui hoje, depois meu amistoso é 10h30 lá no Benfica. Vem pra cá. Vem. Parou aí. Vamos ver. É, galera, o joguinho tá bom, ainda não teve chute no gol, mas o jogo tá bem pegado, vai ser jogo difícil de novo, vamos lá. Boa, não dá lá na direção. Matou dois, hein? Tá em cima do goleiro. Morrendo no cantinho, né? Eu achei até que ia pra fora, mas meu jogador falou que ia no gol. Grande defesa, vamos lá. Não posso achar que vai pra fora, né? Teve uns gols aí esse ano que eu achei que ia pra fora e eu tomei. Não vou fazer mais isso, não. Caramba, chutamos na trave lá. Nossa primeira grande chance no jogo. Sequência de boa defesa, né? Foi falta ali no meu zagueiro, o juizão não deu e peguei a primeira cara a cara. Depois fiz um milagre. Aí bola aqui no alto, veio bem mais ou menos, né? Dava até pra ter segurado, mas foi tirado pro alto. Tirei da pior maneira, mas melhor que tomar gol, né? Cata muito a goleira. Eu não sei porque até hoje você não tá posicional. Que você... Boa, galera, acabou o primeiro tempo. No final aqui duas defesas cara a cara, né? Aquela primeira veio muito forte e essa aqui veio quicando no cantinho. Tirei, vamos lá. Tá um jogo bem difícil, vamos pro segundo tempo. É, galera, grande jogo até agora, né? Fiquei duas semanas aí sem jogar campo. Não tava parado, tava treinando, mas jogar mesmo fiquei duas semanas, né? Porque eu jogo todo final de semana, então se um final de semana eu não venho, inteira duas semanas, né? Eu não joguei por causa do ponto, ainda tô com um pouquinho de receio, bola no alto, bola dividida, né? Mas é normal, fica aquilo no subconsciente.
Mas vamos lá, continuar pro segundo tempo aí. Vai deixando seu like aí, se é novo, se inscreva. E tamo bem demais. Vamos lá, nosso time, cara. Eles tiveram bem mais chance clara. A gente teve só uma chance clara, que foi o chute da trave. Mas sabe como que é o Sparta, né? Vamos pra cima lá. E hoje aqui, ó, sempre com as meias da ProSox, ó. Como vocês podem ver, essa meia é antiderrapante, top demais. Vou tá deixando o cupom de desconto aí, cupom Ferrari12 aí, e o site passando aí também, beleza? Vamos lá. E hoje com a NGA Legacy, né? Como sempre, a minha favorita da NGA, que eu deixo pros jogos de campo, né? E ela é top demais. Você quer uma NGA top igual essa? Tem de outros modelos, você gosta de proteções de dedo. Tem a Morales, que é uma luva mais barata, com bom custo-benefício. É NGA Abril. Então vou estar deixando o cupom passando aí, beleza? Cupom Ferrari15 para ter 15% de desconto e frete grátis no site da NGA. Vou estar deixando o site passando aí e o link na descrição também, beleza? Bora lá, segundo tempo. Nesse começo do segundo tempo, o jogo tá mais equilibrado. A gente teve uma chance boa, que a gente chutou na barra, chutou de falta, o goleiro pegou. Assim, veio em cima, né? Ele socou a bola. Foi uma boa defesa, né? Porque se não faz defesa é gol, né? Então, mas tá um jogo bom, vamos lá. E hoje, diferente daquele jogo, a gente tem bastante reserva. Então nosso time provavelmente não vai cansar. Não tem como não, hein? Pra que que tirou o Eli? Ai, pra que que tirou o Eli? Essa bola passou por baixo de mim, mano. Quase que eu peguei. Pô, passou naquela região ruim entre a cintura e o braço, cara. Nunca vi. Substituíram o nosso zagueiro, foi onde deu o buraco. Só tá com o zagueiro. Pênalti lá pra gente na seguida. Caraca, velho, esse Sparta é muito doido. Caramba, velho, essa bola passou no único lugar que tinha pra passar, velho. Que merda, eu esperei até o final, fiz a leitura dele, vi que ele ia chutar cruzado e bateu no meio do meu braço, na minha cintura, velho. Ainda tentei fechar, só que aí a bola já tinha passado. Caraca, velho. O goleiro pegou, o cara chutou no meio, ele pegou. No rebote fizemos, boa, vamos. Caraca, o zagueiro ia cabecear, ele abaixou, velho. Quase que me quebra aqui, ó. Boa defesa. É, galera, que jogo difícil, hein? Tá bem difícil. Jogo pegado pros dois lados. É, galera, peguei demais, garanti a invencibilidade com o Sparta, hein? Acho que são 12 ou 13 jogos invencíveis aí, ó. No amistoso que eu não perco. Ou empato ou ganho. Isso aí, deixa o like aí, valeu.